Estamos aqui no escritório dos Jolokianos. Vamos realizar mais um teste, dessa vez com a Butcholok Orange, enviada pelo Marcelo Damiano, que está vendendo sementes lá no Mercado Livre. Tá? Quem não quiser comprar pelo Mercado Livre, mas tiver vontade de adquirir um grande kit interessantíssimo de pimentas indianas, ele tem lá. Tinha mais de 330 espécies, tá? Que ele cultivava, mas devido a uma mudança de endereço que ele fez, ele chegou a funilar a quantidade de sementes, de pimentas que ele cultiva, deixou bastante coisa que ele tinha para se dedicar às pimentas brasileiras e às nucleares, não importa de que região, seja da Índia, do Caribe, ele se dedicou bastante aí e hoje ele está colhendo bastante fruto interessante. Foi um usuário bastante ativo no fórum pimentas.org e está aqui. Mais uma vez, a gente agradecendo ele pela grande variedade que ele enviou para a gente de Holy Pods. Aqui estão algumas sementinhas que ele gentilmente cedeu para a gente também. Tem muita coisa interessante, dedo de moça verdadeira, tem Red Savina, Seven Pod Douglas, Purple Rabaneiro, Black Pearl. Ó, é incrível, cara. Eu mexo aqui ó, e não para de vir semente. Então, só para vocês terem uma ideia, isso aqui tudo logo logo a gente está produzindo também para os nossos molhos, tá? Muita semente, muita raridade. O Alexandre Senna está aqui novamente, vai fazer mais um teste. Então é isso aí, o que você está achando dessa Butch Orange, man? Olha, parece que ela é uma híbrida, ou está parecendo que ela é uma fruta, como que é? Uma fatale. Uma fatale. Ou... um pouquinho fatale mesmo, né, pelo shape dela. Ou mesmo ela pode ser realmente uma que pega na curva, né? Vamos descobrir, só tem um jeito de descobrir. Que jeito é esse, mesmo? Mandando pra dentro. Isso é uma coisa que você manda muito bem. Você acha que vai dar vibração na boca ou não? Olha. Tem cara bonita? Tem uma carinha legal. E pode ser que sim, pode ser que não. Bem diferente, né? Uma mas se for, vocês vão, eu vou sofrer e vocês de novo vão rir as minhas custas. Vamos ver e vocês se você estão vai loucos para isso, né? Vamos lá. O segundo teste de hoje que eu faço é a nossa querida aqui. Butcholokia Orange. Butcholokia Orange. Nossa, eu tô até difícil de falar. Se ela arder mesmo, gente, eu tô perdido. É hoje. Vamos descobrir. Tem musiquinha de suspense ou não? Antes de eu terminar a musiquinha de suspense, o cara é tão maluco por pimenta que já vai estar na boca. Uou! Foi disparado mais um super teste. Sabor? O cheiro? Diferente da Butch. Suave? Ardor ainda não veio. Super gostosa de apreciar o gosto dela. Já me cheguei pra nós. Posso estar engolindo, inclusive, aos pouquinhos, porque o ardor não chegou. Na boca não veio. Não veio. Cheirosa. Olha, eu não sei, mas eu acho que esse teste não vai ser para vocês irem de mim. Porque tá parecendo um pimentão. Então aquela história do Mythbuster, que realmente existia. Essa pimenta, o Marcelo explicou pra gente que veio do Chili Seed. Peraí. Opa, o que que tá acontecendo? Ela tá começando a arder agora. Opa. Peraí, tá acelerando. Opa, cuidado da largada? Cuidado da largada. Pensei que o negócio não ia pegar, não. Mas tá começando. Peraí, vamos ver se ela vai acelerar mais. Será que a boca vai... Será que o lábio vai vibrar ou não? Ah, se o lábio vibrar, meu filho, é porque ela é realmente uma... Nuclear. Butch Orange. Uma nuclear. E aí, o que você tá achando? Bom, deu parou. Som, faz de ponto. Foi só fogo de palha. Ah, mas aí tá de brincadeira, hein, Chili Seed. Marcelo, bom, nós acabamos de desmitificar... A pimenta que você pediu para que a gente fizesse realmente o teste para saber se ela era uma nuclear bombástica ou não. Então já sabemos aí que não se trata realmente de uma variação da Butch. Mandaram como Butch, mas esse é um grande cuidado que tem que se tomar com vendedores
principalmente de sites internacionais, são poucos os que são realmente confiáveis, tá? Procura por pessoas que vendem aqui no Brasil mesmo, que tem seriedade, que você pode realmente comprovar. O Marcelo, ele foi bastante explícito quando mandou esse fruto pra gente. Ele falou: não fiz o teste, Fabiano, mas eu gostaria que vocês fizessem para saber se realmente se trata de uma Bunch mesmo ou não. Então, Marcelo, de acordo com o que você pediu pra gente, tá aí, desmitificado. Não é uma nuclear. A bateria tá finalizando aqui, já deu sinal. E já parou a ardência. Então, mais uma vez, a gente vai agradecer todo o pessoal do Fórum Mais Ardido da web, o pimentas.org. Um abraço muito especial aí pro Marcelo Damiano. Cara, você foi uma das grandes descobertas da gente esse ano. Estamos felizes aí, viu? Que Deus te abençoe bastante aí na sua empreitada e que tudo dê certo na tua vida. Agradecido isso. De coração mesmo. E é isso aí. Então essa que você comeu lembra um pouquinho uma Fatale, que a gente tá vendo aí nas nossas imagens. Lembra Fatale, mas o ardor também não é de Fatale, né, man? Porque não. Passou muito rápido, né? Muito, muito estranho. Eu nunca tinha sentido um ardor ficou mais assim. Mais uma aqui. Então, só para que seja confirmado, essa não é uma Bunch Orange, tá? Desmitificado. E essa você não? Não a garanto. Beleza. Um grande abraço, gente. Obrigado aí pela paciência. Nos vemos no nosso próximo teste. O que você vai querer provar no próximo teste, man? Fiquei sabendo que vai ser uma chocolate rabaneira. Ah, tava olhando pra ela. Olha que bonita. Parece que eu adivinhei. Coisa mais linda, hein? Então, o próximo teste você já sabe quem vai fazer, tá bom? Grande abraço a todos e até o próximo. Valeu. www.joloquianos.com.br. E se você quiser fazer o seu pedido do molho nuclear com a gente aí, já sabe onde procurar. Pelo Mercado Livre ou diretamente pelo site. O site está sendo desenvolvido por esse super hiper aqui, jornalista fantástico, que gosta de mostrar foto de moça bonita, Alexandre Peregrino, ele que é o nosso desenvolvedor. O cara é multi, cara. O cara é multi. Fotógrafo da Folha de São Paulo, fotógrafo da revista Playboy, do site Chantilly. Cara, é um multifaceta. Multifaceta e, além de tudo, ó, é quem está desenvolvendo a arte do nosso site também. Não temos palavras também para te agradecer. Em breve, né? Pronto, né? Porque é isso aí. Agora vai, volta, tá, vai. É só volta. Tá com uma fotinho lá. Mas vai ter a loja virtual muito aí. Em breve. E o Enio aí também, mais um fotógrafo também super conhecido, o homem do Super Pop. Tá sempre lá no Super Pop fotografando um monte de mulher bonita aí. É isso aí, Enio. Valeu pela presença também. Um agradecido aí. Tem dado bastante força pra gente. E é culpa desse homem. Aquela vez que eu tava sem voz, viu, gente? A propaganda que eu fui fazer foi pela agência dele, a P4. Fiquei sem joelho e sem voz, mas eu fui recuperado pelas pimentas. Alexandre Senna é fotógrafo, videomaker também. Aqui só tem multi, meu. Rua, estudante, sem vergonha, safado, maloqueiro, jogador de futebol. Tá saindo de Rebolation. E Rebolation, viu? Para com isso, hein, Ru? Já falei que Rebolation não deu muito bem, não. Rebolation de sai, não é Rebolation de Rebolation. Ah, tá louco. Então tá bom, gente. É isso aí. Me despeço de vocês. Um grande beijo a toda mulherada. E eu não esqueci da camiseta, não. Logo, logo a gente tá desenvolvendo elas aí, tá bom? Grande abraço a todos e obrigado.